traveling so much to get to you. A Jornada Mundial da Juventude, além de ser um encontro com Deus, é um encontro de comunidade, onde todos os jovens estão aqui com um único objetivo: louvar a Deus e encontrar o caminho em Cristo. Very, very sense of church. Church in the world is here. Is the out. Is the enjoy. Is this is the church of Christ. Bueno, de verdad espero aumentar mi fe.